Boa noite, terra querida de Pedro. Boa noite, assinante do Canal 19, TV Vila Imperial, a emissora da diversidade cultural, política e social de nossa cidade de Petrópolis. Boa noite ainda aos internautas que nos assistem em todos os cantos deste planeta azul, seja pela web em www.tvvilaimperial.com.br ou ainda em nossas postagens em www.youtube.com/dossiê-história, onde postamos os nossos programas passados, que estão à disposição para pesquisas e referências a toda a nossa, os nossos telespectadores e aqueles que nos acompanham. E, finalmente, ainda boa noite aos navegadores da NET, que acessam a nossa fanpage em facebook.com/dossiê-história ou pelo e-mail dossiê-história@gmail.com. Dossiê História é um programa eminentemente cultural que vai ao ar às sextas-feiras, sempre às sextas-feiras a partir de 20 horas e 30 minutos e com reprises aos sábados e domingos a partir de 22 horas e 30 minutos e ainda durante a semana nas playlists da emissora. Vamos à parte introdutória do nosso programa de hoje. Hoje, que é o dia 19 de fevereiro de 2016. Notícias veiculadas à tarde e confirmadas dão conta que o senador Delcídio Amaral teve sua prisão relaxada pelo ministro Teori Zavascki, do Supremo Tribunal Federal. Apenas lembrando, o senador Delcídio fora preso por ordem do próprio Supremo Tribunal Federal em razão de propor e planejar a fuga do diretor da Petrobras, Nestor Cerveró, ao filho deste, Bernardo Cerveró, cuja conversa fora devidamente gravada e apresentada à autoridade judiciária. Isso aí no jargão jurídico é batom na cueca. A soltura do senador Delcídio do Amaral frustra o acordo de delação premiada e a possível revelação dos verdadeiros mandantes desta operação criminosa de cobertura à fuga de Nestor Cerveró do presídio, mediante uma liminar engendrada e encomendada ao próprio relator e outros pares, segundo o próprio esclarecimento do Delcídio Amaral, para que Cerveró não revelasse assim os nomes e fatos que envolvem os cardeais do regime lulopetista. Esse é um típico caso de criminoso que conspira contra a lei, a justiça e o processo investigatório da Lava Jato. Isso é obstrução flagrante à justiça. Neste caso, o réu não poderia ficar solto, porque o relator, o ministro Teori Zavascki, entende que o réu pode sair e assumir a sua cadeira no Senado, cuja tribuna usará, naturalmente, para se defender como vítima de uma trama. Mais uma vez, o governo Dilma ganha a disputa de braço com a sociedade brasileira. Sociedade essa que está vitimada e cansada pelos inúmeros escândalos patrocinados pelo governo federal. Desvio de dinheiro, fraudes em obras públicas e caixa 2 nas reeleições de Lula e Dilma. Ninguém reclama. O país está na boa. Está tudo certo, como Dante no quartel de Abrantes. Muito bem. Adeus, camaradas. Vamos ao capítulo de hoje, assistir os momentos finais da queda do Muro de Berlim. No capítulo passado, vimos que a visita de Gorbachev à República Democrática Alemã causou frisson. O povo saiu às ruas pedindo glasnost, que é a transparência, a liberdade de expressão, e a perestroika, reforma política e democracia. Gorbi, presente à comemoração do 40º aniversário da RDA, onde haveria um desfile militar, mas o povo começa a gritar: Gorbi, fica conosco, Gorbi. Haneke, o ditador da Alemanha Oriental, não sabia o que fazer no palanque ao lado de Gorbachev. E a comemoração transformou-se em manifestação de liberdade. O povo se dirige ao muro no ponto mais vulnerável, atravessam as barreiras em direção ao lado ocidental, ignorando os guardas que, àquela altura,
também aderem à manifestação. Simplesmente a RDA deixou de existir em frações de segundos. Vamos lá. Pendant la célébration du 40e anniversaire de la RDA, Gorbatchev et les autres se tenaient aux côtés de Necker sur la tribune. Il y avait différents défilés et celui de la jeunesse libre allemande s'est transformé en manifestation anti-Honecker. Les gens se sont mis à crier « Gorbi, reste avec nous !» C'était comme un crachat lancé au visage de Necker, une humiliation publique. Rakowski, le chef de file des réformateurs polonais, se tenait à côté de Gorbatchev. Il s'est approché de lui et il lui a glissé à l'oreille. Regarde, Mikhail, c'est la fin. On a acclamé Gorbatchev, puis on a été refoulé loin du Palais de la République et de l'Alexanderplatz. C'est comme ça qu'on s'est retrouvé à ce carrefour. J'ai cherché mes copains et je leur ai dit, il faut qu'on aille là-haut, à Prenzlauer Berg. L'objectif de la police est de repousser les gens le plus loin possible du Palais de la République, où les festivités doivent avoir lieu. Chassés du centre-ville, les manifestants se dirigent vers le quartier de Prenzlauer Berg, le fief des jeunes et des intellectuels. Ces derniers se joignent à eux en masse. Je suis parti devant en taxi pour prévenir que les manifestants de l'Alexanderplatz étaient en route pour l'église Gethsemane. On savait que c'était le seul endroit où on échapperait à la Stasi et aux rafles. Mais beaucoup n'ont même pas voulu s'y réfugier et ils ont continué. La Schönhauser Allee est à une centaine de mètres. C'est un peu plus loin, à droite, que se trouve le pont de la Bornholmstrasse, un point de passage névralgique du mur. Une partie des manifestants s'est dirigée vers le pont et c'est à ce moment-là que les forces de police ont commencé à se masser. La police sait très bien ce qu'elle fait quand elle entreprend de bloquer la route des manifestants avant qu'ils n'arrivent au point de passage de Bornholm. Ce pont au-dessus du mur était le point faible du rempart communiste érigé contre l'Ouest. Et c'est justement ici que cette frontière infranchissable a commencé à céder. Il y a eu un moment inoubliable quand plusieurs centaines de personnes qui s'étaient retrouvées encerclées ont entonné l'international. J'en ai encore la chair de poule quand j'y repense. C'était la manifestation de résistance la plus radicale possible. Il ne faut pas oublier que le massacre de la place Tiananmen avait eu lieu quelques mois plus tôt. Je me suis approché de l'officier qui commandait les opérations d'encerclement et je lui ai demandé « Vous voulez vraiment que ça finisse comme sur la place Tiananmen à Pékin ?» Il a juste claqué des doigts et ses sbires se sont jetés sur moi avec des matraques et m'ont assommé. Je me suis réveillé à l'hôpital avec une commotion cérébrale. L'atmosphère était très tendue, mais je savais que j'avais attendu ce moment toute ma vie. C'était une rupture radicale avec mon passé et mes origines. Tu étais là pendant toute cette période. Un de mes premiers souvenirs, c'est de t'avoir accompagné à la porte de Brandebourg, où les gens démolissaient le mur.
Je crois que tu avais essayé de m'expliquer ce qui se passait. J'avais 5 ans. Plus tard, quand j'ai eu l'âge de comprendre, j'y réfléchis toute seule. Quand le mur est tombé, Gorbatchev en a été informé dans la nuit. Il était heureux que ça se soit produit sans que l'Union soviétique l'ait décidé, comme ça avait été le cas lors de sa construction. La chute du mur de Berlin était un événement pénible parce qu'elle signifiait qu'on avait perdu la guerre froide, que l'Union soviétique avait été vaincue dans la guerre froide. La liberté d'expression accordée par Gorbatchev nous a permis, entre autres, d'admettre que nous avions imposé le socialisme par la force aux pays d'Europe de l'Est. Mais la force n'était plus à la mode à cette époque. C'est pourquoi rares sont ceux qui ont critiqué la chute du mur. Muito bem, seguindo aqui ao nosso programa, o tema de fundo hoje é o vírus da Zika e a síndrome da microcefalia. Para falarmos sobre o assunto, convidamos o renomado médico neurologista, Dr. Dinizar de Araújo Filho, a quem eu passo a palavra para o seu boa noite inicial. Boa noite, Prisco. Boa noite, telespectadores. É um grande prazer estar nesse programa, quando podemos abordar os assuntos relativos a essa doença que tem atormentado as autoridades sanitárias brasileiras, mundiais, pois tem sido um desafio muito grande para a sociedade, tem sido um desafio muito grande para a comunidade científica desvendar essa doença e as suas consequências e as formas de combate a ela, que ainda é um campo muito escuro, muito a se descobrir relacionado a isso. E há muitas especulações também. Antes até de iniciarmos a nossa conversa e os questionamentos, eu gostaria de pontuar ao telespectador que, segundo circula na internet, né, o governo federal cortou mais de 60% das verbas destinadas ao combate do Aedes aegypti há cerca de 2 anos. Outro fato a considerar, na Colômbia, 3.177 mulheres grávidas foram infectadas com o vírus Zika e não houve nenhum caso de microcefalia registrado, segundo declaração do próprio presidente da República da Colômbia no último dia 6 do corrente mês. A Colômbia não tem vacina ou tratamento. Então, como pode o vírus Zika infectar aqui no Brasil e causar microcefalia e lá, na Colômbia, não causar a microcefalia? Lá, o vírus Zika causa apenas a Aedes aegypti, né? E, segundo declarações dos agentes do governo no Brasil, a causa da microcefalia seria o vírus Zika. Essa é uma questão que realmente nós temos que desvendar e o doutor Dinizar vai dar algumas coordenadas para nós. Fatos, porém, todavia, fatos omitidos pela imprensa chapa branca no Brasil podem ser fatos esses que podem ser a causa da microcefalia, seja por culpa ou irresponsabilidade do próprio governo federal na área de saúde, o que poderá ocasionar futuramente indenizações vultosas contra a União por conta dos casos de microcefalia, que então juridicamente seriam considerados por irresponsabilidade do próprio governo federal. E isso pode se transformar em dezenas e milhares e centenas de demandas indenizatórias contra a União.
Eu estou falando da experiência com um mosquito transgênico que pode ter sido a causa da epidemia no Brasil. Piracicaba e Jacobina, no norte da Bahia, lá no extremo norte da Bahia, e Piracicaba, no interior de São Paulo, foram feitos testes de campo com mosquitos cientificamente modificados. Jacobina está em estado de emergência por causa da doença. Esse fato tem sido omitido pela grande imprensa. Segundo denúncia do canal Hora Final, foram soltos 8 milhões de mosquitos transgênicos na Bahia, Rio de Janeiro e Piracicaba. O plano era acabar com a dengue, mas alguma coisa deu errado. Ele virou um inseto mutante. O projeto era fazer o transgênico macho copular com as fêmeas selvagens e as crias morreriam no estado larval sem chegar à idade adulta. Esse era o projeto. Mas isso, na realidade, não aconteceu. Essa obra monstruosa foi tecnologicamente desenvolvida pela empresa de biotecnologia britânica Oxitec, financiada pelo Bill Gates. Nos Estados Unidos, eles não tiveram ainda licença para operar na Flórida. Estão fazendo a pesquisa para ver se dá certo. Aqui no Brasil, eles conseguiram isso rapidamente. Podem produzir em laboratório mais de 500 mil insetos por semana. O vírus Zika, segundo consta nessa denúncia, foi criado em laboratório e a microcefalia foi causada pela vacina. Feito esses apontamentos, eu gostaria que o Dr. Denizar desse para nós uma visão dele em relação a esses fatos que circulam na internet. Não, a internet comporta tudo, né? Aí existem algumas informações um pouco truncadas que nos cabe esclarecer. Primeiro, o Aedes aegypti é o inseto transmissor, é o mosquito transmissor. Certo. Que ele, primariamente, ele começou há 15 anos atrás a proliferar de maneira muito acentuada no Brasil, embora esse inseto, ele se tenha conhecimento dele há mais de 3, 4 mil anos. E ele se propagou muito aqui no Brasil e causando, primeiro, uma epidemia muito severa de dengue. Há 15, 20 anos atrás e de lá para cá persistiu. Esse mosquito, ele também tem uma facilidade de desenvolver, passou a desenvolver uma facilidade para transportar para ser um vetor também do Zika vírus. Esse Zika, esse nome, todos a imprensa amplamente já divulgou, ele está relacionado porque foi encontrado em 1947 na floresta de Zika, em Uganda, na África, e se encontrou pela primeira vez a presença desse vírus, inicialmente macacos e posteriormente a transmissão em seres humanos, mas não tinha assim, uma importância epidemiológica, uma transmissão muito significativa. Com o decorrer do tempo, passou a se verificar, e foi em final de 1914, 1915, que se detectou na Bahia exatamente o primeiro caso em que se suspeitou e que se estabeleceu o diagnóstico de uma infecção por Zika vírus transmitida pelo mosquito Aedes aegypti. Então, esse mosquito que já transmite 4 tipos de dengue, isso que é terrível, que nós estamos falando hoje da Zika vírus, mas a dengue, ela continua ainda sendo transmitida e ela continua matando, ela continua se proliferando e continua causando um transtorno muito grande. Os mesmos que vem trazendo durante as quase 2 décadas. Mas, esse vetor, esse mosquito, passou a transmitir também o Zika vírus. E já há comprovação do caso do mesmo mosquito, do mesmo inseto, ser capaz de transmitir a dengue e o Zika vírus. Então, a confusão, quer dizer, em termos epidemiológicos, é muito grande e a crise, ela é muito grande. Agora, ainda
não se tem muito a se descobrir. Quer dizer, está se fazendo um sequenciamento, e pela primeira vez a Fiocruz conseguiu, agora a questão de 2 semanas, o DNA, o sequenciamento genético do mosquito, para se comparar. E já se verificou que esse vírus, ele não é exatamente o mesmo vírus oriundo das primeiras cepas de vírus encontradas na África. Ele sofreu mutações, e isso é comum acontecer, isso é a coisa mais terrível. Ele sofreu transformações no seu código genético, tornando formas de mais agressivas e com maiores consequências. Por isso que pode se encontrar, por exemplo, em diferentes países, manifestações um pouco diferentes da infestação, da epidemia do Zika. Mas essa situação de lá na Colômbia não ter aparecido um caso de microcefalia pode estar ligado a essa manipulação genética que foi feita aqui no Brasil? Não, porque a experiência foi feita aqui, não, lugar não, mais nenhum do mundo. Não houve manipulação genética do vírus, houve a manipulação, houve a criação do mosquito transgênico. Na realidade, que não houve manipulação de vírus. Isso, inclusive, é proibido, isso é algo muito grave, muito sério. E há um controle muito grande sobre isso. O que houve foi a manipulação do Aedes aegypti. Quer dizer, houve a criação de mosquitos modificados transgenicamente, de modo que ele produzisse crias inférteis. Sim. Então, no cruzamento, ele produziria crias inférteis. Impediria, o objetivo seria uma forma, ao invés de se usar inseticida, seria uma forma natural, né? Entre aspas. Sim, biológica, né? Biológica de se diminuir a proliferação do mosquito. Mas não houve nenhuma manipulação do vírus. Então, se não há uma relação. Essas especulações que nós tomamos conhecimento na internet, elas falam que talvez, supostamente, esses insetos, eles tenham propiciado a transformação, a mutação genética do vírus. Mas isso é um campo puramente especulativo. Não há absolutamente, eu lhe garanto, nenhuma pesquisa, nenhum fundamento hoje comprovado sobre isso, em relação a isso. Mas até porque a mutação, a manipulação transgênica foram feitos com insetos machos. E, na realidade, a transmissibilidade é feita pelas fêmeas. É feita selvagem, pelo, né? Exatamente, pela fêmea selvagem. Ela é que é hematófaga, ela que vai fazer a picada do ser humano e nessa picada ela vai transmitir e inocular o vírus. Certo. Então, isso é um campo puramente especulativo, não acredito que seja por aí. Bom, então tem pelo menos esse tema está na pauta e há um grande questionamento em relação a isso. Mas nos Estados Unidos, eles até agora, essa empresa inglesa não conseguiu a licença. E eles estão fazendo uma larga pesquisa, uma profunda pesquisa para poder autorizar ou não esse trabalho que foi feito aqui no Brasil. Do inseto. Não, isso é um... Dentre as várias, há outros trabalhos que estão sendo realizados no sentido de fazer também transformações através de radiação desses insetos, através de radiação, de exposição radiológica, radioativa. Agora, a grande questão é que é um vírus que causa uma doença. E o caminho que se busca para a maior parte das doenças, das epidemias, o grande campo de pesquisa é a busca de uma vacina. Quer dizer, existem vários trabalhos, diferentes grupos científicos do mundo afora, americanos, ingleses e franceses, que estão investindo grandemente sobre isso em relação a se ter vacinas. Para a dengue, como eu falei, que a gente não pode esquecer que a dengue continua sendo um problema muito grave, a dengue hemorrágica continua matando e vai continuar matando. E agora, na questão do Zika vírus, porque sem dúvida nenhuma, aí a questão do sem dúvida nenhuma ou não, quer dizer, para um grande grupo de cientistas e médicos, eu me incluo nisso, de não ter essa dúvida, embora exista alguns que ainda estão em busca de mais evidências científicas, O Zika vírus causa a microcefalia ou causa lesões no sistema nervoso central.
Então, o que, que é a microcefalia? O que, que seria a microcefalia? Ou como funcionaria ou como ocorreria a microcefalia? Primeiro, a microcefalia, quer dizer, como a palavra diz, micro é pequeno. Uhum. É, cefalia é cabeça, uma cabeça pequena. Então, seriam as crianças que nascem com uma cabeça pequena. Pequena em quanto? Existe um padrão médio que se espera que esteja dentro da normalidade. Então, até para, em termos de se estabelecer um parâmetro para os diferentes conhecimentos médicos nesse Brasil continental, se estabeleceu o perímetro cefálico, você pegar uma fitinha médica e medir como está dentro da normalidade, um parâmetro em torno de 32 centímetros. Então, em torno de 32 é o esperado que tenha o crânio de uma criança como sendo dentro do padrão de normalidade. É o que é esperado como normalidade. Isso é apenas uma medida com uma fita. Uhum. Essa criança poderá, eventualmente, ter uma lesão neurológica causada pelo Zika vírus ou por qualquer outro tipo de acometimento, mas a vista, a grosso modo, você já tem, não, a cabeça dela está dentro de um padrão normal. Então, abaixo desses 32, ou um centímetro para lá ou para cá, se dá uma desculpa, mas abaixo desses 32 centímetros, nós começamos a classificar como microcefalia. E verificamos que as cabeças dessas crianças, afetadas no primeiro trimestre da gravidez especialmente, elas são mínimas, tem 20 e poucos centímetros. E por que, que essa cabeça é pequena? Porque o conteúdo dela, que é o sistema nervoso central, que é o encéfalo, ele não se desenvolveu. E a cabeça, ou a parte óssea da caixa craniana, ela só se desenvolve pelo estímulo do crescimento do próprio cérebro, do encéfalo, do modo geral. Quer dizer, havendo crescimento cerebral, o osso, que nessa fase ele é macio ainda, ele cresce. Não havendo esse estímulo, essa cabeça fica pequena. Então, nós não estamos falando puramente de uma questão estética da cabeça ficar pequenininha e fica mais feinho ou mais bonitinho. Nós estamos falando de um cérebro que não se desenvolveu. E isso representa uma lesão neurológica relacionada a um atraso físico, mental, intelectual. Então, está se falando, e a gente vê, às vezes, o governo ou determinadas entidades minimizarem ou não darem a dimensão ainda da gravidade do drama que isso representa. Nós estamos falando de famílias que vão ter seus filhos condenados a uma vida inteira com atraso mental, atraso psicológico, e toda forma, dependente, né? Totalmente dependente. Aí, e que grau? Conforme o grau da lesão, conforme o grau da microcefalia. Isso também pode variar de um para outro. Poderá variar, porque essa é outra questão e é mais dramática. Nós temos, assim, algumas... Agora estamos falando que o Zika vírus causa microcefalia. Aí se descobriu que o Brasil, dentre as suas mazelas e dentre... Você citou nessa sua primeira denúncia que esse governo nos últimos anos vem cortando, então, para fechar o orçamento, naquele período pré-eleitoral, para fechar as contas, vão cortar a verba da educação, cortar a verba da saúde e tal. E na saúde cortou desses programas de preventivos aí, de combate às epidemias, e já vinha de combate. Não era, na época, não se tinha ainda conhecimento que poderia haver o Zika vírus no Brasil, mas se tinha conhecimento que o Aedes aegypti, ele, a cada período de verão, com períodos de chuvas mais intensas, chuva, calor, é extremamente propício para a proliferação maciça. É. E se desmobilizou o que havia de combate para isso, nem investimento em propaganda nas meios de comunicação, até isso se desativou. E como nós passamos por uns 2 anos de estiagem, então houve uma redução do índice de Aedes, do mosquito Aedes aegypti. Só que os ovos do Aedes aegypti, eles ficaram lá, mesmo naquelas poças que eles estavam lá inoculados, elas secaram, mas a resistência leva meses, anos, e aquele ovinho fica lá. Quando começa a chover, a maioria deles vai se proliferar, e foi o que aconteceu. Então, quando acabou esse período de estiagem severa que nós tivemos,
começou a chover, e está chovendo profusamente agora nesse verão, nós temos aí uma proliferação maciça do mosquito, e agora não temos apenas o vírus da dengue, tipo 1, 2, 3, 4, temos esse famigerado vírus da Zika, e como o mosquito, o vírus da dengue, sofreu as suas mutações, nós da comunidade médica temos certeza que o da Zika também vai sofrer mutações e muito dissabor, muito problema, nós ainda teremos... Quer dizer, são consequências trágicas que ninguém pode imaginar que pode vir por aí, né? Exatamente, exatamente. Quer dizer, nós sabemos que ele já se apresentou de maneira muito agressiva e nós trabalhamos muito, o Prisco. Na medicina, às vezes, nós temos duas maneiras de estabelecer uma causa e efeito sobre uma doença. Sim. Você tem uma determinada exame, uma comprovação de que um determinado componente ocasiona uma determinada doença. E isso, às vezes, é muito fácil de se comprovar. A questão do Zika vírus ainda está num processo de pesquisa, de levantamento de evidência científica, de comprovação científica. Mas nós trabalhamos muito com aquilo que seja evidência médica. Se você tem uma série de circunstâncias que você encontra presente num determinado tipo de acometimento de algum tipo de doença, e aquilo se repete em várias circunstâncias, da mesma maneira, isso passa a ser uma forte evidência médica de causa e efeito. E hoje nós temos cada vez mais fortíssimas evidências de que o Zika vírus ocasiona lesões no sistema nervoso central. Evidências, por exemplo, uma das mais fortes e muito recente, que as coisas estão acontecendo, a cada semana nós temos notícias novas, mas uma que foi divulgada tem duas semanas atrás, uma jovem que morava no Brasil, no Nordeste brasileiro, se não me engano, da Letônia, um país europeu. Sim. E ela trabalhava aqui, morava aqui no Brasil, fazia um trabalho voluntariado, e engravidou e contraiu o Zika vírus. E ela fez os primeiros exames do bebê intraútero e se comprovou que estava com normalidade. Ela... No decorrer da gestação, depois do primeiro trimestre, passados os 3 primeiros meses, porque até então se achava que é quando está no período embrionário, na primeira etapa de formação da vida, que havia uma maior suscetibilidade. Passado o primeiro trimestre, se verificou que aquela cabeça que vinha desenvolvendo dentro do que seria o parâmetro normal, começou a deixar de se desenvolver. E ela desenvolveu uma microcefalia intrauterina na fase posterior. E coisas que na nossa legislação não são permitidas, no país dela é permitido, ela foi para o país de origem dela e lá foi concedido o direito dela fazer um aborto. E ela fez um aborto e se pegou o feto e se fez a necrópsia e se encontrou lesões neurológicas severas e se encontrou a presença do vírus em forma ativa dentro do cérebro daquele feto. Ou seja, é uma evidência médica, científica, muito importante no sentido... Para efeito do estudo, né? Para efeito de estudo, no sentido de que o vírus, primeiro, ele atingiu, ele passa pelo que nós antes consideramos e que é bastante forte... a barreira placentária, quer dizer, a proteção que normalmente a placenta fornece ao feto, ao embrião e ao feto é muito grande e protege essa vida da maioria das infecções e das doenças. Sim. Mas se viu que ela não é suficiente para fazer essa proteção. Quer dizer, ficou vulnerável à ação. Passou direto e atingiu o sistema nervoso central, ocasionando uma infecção do sistema nervoso central e ocasionando lesão. E nós falamos agora também só de microcefalia, quer dizer, que já é, se falar só é um absurdo. Até falar sobre a síndrome da Guillain-Barré, né? Mas ainda falando de crianças, porque você pode, hoje se estabelece, se acredita que o perigo para a gestante, ela está em todo o processo gestacional,
até nas últimas semanas da gestação, porque esse, o cérebro, o sistema nervoso do feto, ele permanece da criança, mesmo depois de nascido, é o único órgão que ainda não está completamente desenvolvido. Ele permanece num processo de desenvolvimento. Então, há evidências médicas de que o Zika vírus também pode ocasionar, mesmo no final da gestação, quando acometido aquela mãe, lesões neurológicas que não causariam mais microcefalia, quer dizer, a cabeça vai estar num volume normal, mas poderá causar outras formas de lesões, inclusive lesões relativas à audição, como perda de audição, perda da visão, comprometimento da visão e da audição. Isso falando das crianças. Perfeito. Agora, eu gostaria que você, Lisa, colocasse para nós essa diferença que existe na conceituação científica entre a doença, né, que no caso, por exemplo, o vírus Zika, ele provoca uma doença, né, e a síndrome, a diferença entre doença e síndrome. Parece que na síndrome há uma complexidade maior, como é o caso da Guillain-Barré, que eu acho que está relacionada também a esse problema do vírus Zika. Isso é uma questão conceitual. Nós chamamos assim a diferença, conceituamos uma doença, é quando você tem uma afecção bem determinada. Por exemplo, vamos falar uma pneumonia. Você tem uma infecção por uma bactéria que atinge o pulmão e tem uma apresentação bem característica. Isso é uma doença, pneumonia. Uhum. E uma síndrome é quando nós temos algo um pouco mais complexo, que atinge mais de um órgão, mais de um aparelho, de forma mais difusa. Isso falando de uma maneira mais simplificada. Então, nós chamamos síndrome, assim, mas é um conjunto de sinais e sintomas. Você não tem uma única apresentação, você tem uma apresentação mais complexa. Não deixa de ser uma doença, só que ela é um pouco mais complexa, pois ela atinge diferentes órgãos, diferentes aparelhos e acaba tendo, às vezes, uma complexidade maior. Nós podemos verificar, e não atinge apenas um único órgão. Então, nós podemos verificar também uma relação, já está verificado, evidências, né, que já temos evidências médicas, de que há uma relação entre o Zika vírus e a síndrome de Guillain-Barré. O que é a síndrome de Guillain-Barré? Ela se deve ao nome dos que descobriram. Do cientista, né? Agora, exatamente. Mas é uma polineuroradiculopatia difusa transinfecciosa. O que, que isso significa? Traduz. O que, que vamos traduzir isso? O vírus ataca a pessoa. E os anticorpos, como em qualquer infecção, qualquer afecção do organismo, nós temos um sistema imunológico que é formado por células de defesa, os leucócitos e as suas diferentes, que são as células brancas, né? E as suas diferentes qualidades, e eles se mobilizam para combater aquele vírus ou as toxinas desenvolvidas por aqueles vírus. E eles também produzem anticorpos, que são proteínas que têm como objetivo chegar lá e atacar, envolver e eliminar aquele agente externo que está atacando o organismo. Mas nós temos alguns casos, e no caso do Guillain-Barré é o que acontece, uma alteração que nós chamamos uma agressão autoimune. E isso é que acaba levando a essa polineuroradiculopatia difusa. Ou seja, os nossos anticorpos atacam, ao invés de atacar exclusivamente ao vírus e aos seus agentes tóxicos desses vírus, eles atingem as nossas células, as células do próprio corpo. Eles atingem o revestimento dos nervos e provocam uma paralisia progressiva. Então, o que acontece na síndrome de Guillain-Barré? A pessoa começa com a paralisia, às vezes pode começar pela perna, pelo braço, pela face, mas é mais comum, uma forma clássica, a pessoa começa a ter uma fraqueza nas pernas e começa a ver uma dificuldade de movimentar, vai progressivamente perdendo a força nas pernas, de fraqueza vira paralisia e aquilo vai subindo corpo acima, vai paralisando os braços, vai paralisando, às vezes, a face,
e vai paralisando os músculos respiratórios. Chega um ponto, um determinado ponto, que a pessoa ela passa a ter, depender de uso de aparelhos. Existe tratamento, para a maioria dos casos existe a possibilidade de se inibir essa reação, se estabelecer um tratamento num diagnóstico precoce, o início de um tratamento precoce, pode-se reverter integralmente esse quadro. E se passar a oportunidade adequada, as consequências poderão ser graves, ou se ficar sequelas permanentes, e poderá até levar à morte dessa pessoa. Perfeito. Eu vou passar aqui um pequeno vídeo relatando um pouco do histórico do Zika. Segundo a visão que se tem, é que ele teria vindo, inclusive, da Ásia e não da África. E esse que está aqui. Então, esse pequeno vídeo que nós fizemos, que é uma pequena interseção num outro trabalho que foi feito, que está circulando na internet, nós vamos passar aqui para mostrar para o doutor Dinizar, para ele ter algumas considerações ainda sobre o Zika. Então, vamos lá. Estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Salmos 23. Para dar início na matéria, é preciso entender de onde veio o vírus Zika. Uganda, África, 1947. O primeiro caso registrado foi em um macaco rhesus. O macaco desenvolveu uma febre, dores no corpo e sintomas estranhos. Os pesquisadores isolaram a área e detectaram no macaco uma doença que nunca haviam deparado antes. Às margens do Lago Vitória, um mosquito foi encontrado. O mesmo carregava uma doença, até então, desconhecida. Os pesquisadores o batizaram de Zika. O vírus podia infectar tanto seres humanos, como também animais. Então o vírus espalhou-se rapidamente pela África e sul da Ásia. Entre 1951 até 2006, pessoas eram encontradas com o vírus Zika. E os sintomas eram os mesmos desenvolvidos nos macacos de Uganda, porém facilmente confundida com outras doenças, por sofrer mutações de região em região. O mosquito havia percorrido os lugares mais remotos da Terra e se proliferando cada dia mais. Em Liape, uma ilha com pouco mais de 10 mil habitantes, 73% foram infectados com o vírus Zika. Ao perceberem tal proporção, se deram conta quão grave aquilo era. Ficou claro que o Zika vinha causando grandes surtos em populações humanas ao longo dos anos e ninguém nunca reparou. 2013, Polinésia Francesa. Pela segunda vez em 6 anos, uma ilha foi atingida por uma epidemia de Zika. Desta vez, os médicos notaram uma correlação estranha. Logo após o Zika ter atingido a ilha, houve um aumento nos casos de síndrome de Guillain-Barré, uma doença autoimune rara e misteriosa que muitas vezes paralisa temporariamente aqueles que sofrem com isso. Da Polinésia Francesa, o vírus começou na Isla Robben. Polinésios franceses que visitam a ilha de Páscoa, também conhecida como Rapa Nui, para o festival anual Tapati da ilha, provavelmente trouxe o vírus com eles, e mosquitos depois se espalhou para outros. Em breve, o vírus fez o seu caminho através do Pacífico Sul para Nova Caledônia, Ilhas Cook, Ilhas Salomão, Vanuatu, Fiji e Samoa. Agora você está se perguntando, como essa doença atravessou o oceano e veio parar no Brasil? A resposta é clara e certeira, Copa do Mundo. Brasil 2014. Errado. Se você pensou em Copa do Mundo, você errou. Pois ninguém se lembra do Campeonato Mundial de Vasprint, corrida de canoa realizada no Rio de Janeiro em agosto de 2014. E você sabe quem eram os participantes? Eram pessoas da Polinésia Francesa, Nova Caledônia, Ilhas Cook e Ilha de Páscoa. Em fevereiro de 2015, a misteriosa doença se espalhou para 6 dos 26 estados da nação brasileira. E o Ministério de Saúde Pública do país começou a investigar o surto sigilosamente. Em maio, o Ministério finalmente confirmou que era o vírus Zika. Líderes de saúde do mundo inteiro emitiu avisos à nossa nação brasileira, mas pouco se fez inicialmente para investigar ou combater a epidemia. Em outubro, o surto se elevou a uma nova fase,
quando as urgências médicas notaram uma epidemia de bebês nascidos com defeitos graves. Dentro de algumas semanas, os pesquisadores começaram a ligar os defeitos de nascimento ao vírus Zika. Os bebês estavam nascendo com microcefalia. Microcefalia é uma condição em que os bebês têm as cabeças menores do que o esperado, geralmente acompanhada de cérebros subdesenvolvidos e deficiência intelectual. Até o final de 2015, autoridades de saúde pública acreditavam que o vírus havia infectado mais de 1 milhão de pessoas na América Latina. Até o final do ano, o governo brasileiro estava investigando microcefalia em cerca de 3 mil bebês. Isso em 2015. Janeiro, 2016. Zika em movimento. No final de janeiro, mais de 20 países e territórios nas Américas haviam relatado transmissão Zika ativa, ou seja, as populações de mosquitos desses países foram acreditados para estar transmitindo a doença. Há um alerta geral para mulheres grávidas evitar estar viajando para áreas infectadas pelo Zika. Em alguns países, como El Salvador, Colômbia, Honduras e Jamaica, funcionários do governo aconselhou as mulheres a não engravidar por enquanto. No território dos Estados Unidos, dezenas de casos foram diagnosticados com Zika. Mas esses casos foram limitados a viajantes infectados com a doença. Cidadãos americanos estão sendo instruídos para não viajar para fora do país para evitar o Zika vírus. Com essa condição globalizante que o mundo tem, hoje você vai em poucas horas daqui para o Japão, né? Você vai de um polo ao outro rapidamente através de viagem de avião, então esses vírus eles podem ser transmitidos rapidamente por qualquer evento, né? Aliás, as grandes epidemias do século XIX começaram a partir dos navios, quando os navios começaram a ficar mais velozes na travessia do Pacífico, que vinha do Oriente para os Estados Unidos e para a América do Sul, aí começaram a aparecer grandes epidemias, porque ela levava muitos meses a viagem, aí passou a levar semanas. Então, agora, com o avião, vai ficar muito mais difícil controlar, né? Não, é uma coisa extremamente severa. E quando nós consideramos, porque nós temos essa virulência do vírus, essa agressividade e a capacidade de mutação desse vírus, que vai, quando a gente fala mutação, quer dizer, o vírus, ele ora tem um perfil, você sabe exatamente qual é o seu sequenciamento genético, e começa a se elaborar uma vacina que seria capaz de você, fazendo uma vacinação em massa, combater, imunizar as pessoas, que seria uma forma preventiva. Mas esse vírus, e nós vimos esse histórico muito bem apresentado por você ali, a gente verifica que ele já sofreu várias mutações. Então, significa o quê? Que a vacina para um vírus com uma determinada característica não necessariamente vai servir para outra. E quando você conseguir a vacina, poderá, isso é um tom mesmo trágico, né? Poderá já não ser suficiente mais adiante. E aí nós chegamos à grande questão que nós falamos. Nós estamos, o agente transmissor, que é o Aedes aegypti, que basta uma pessoa contaminada, que veio da Polinésia, que veio da Micronésia, que veio da África, ela chega no Rio de Janeiro. Aí chega aqui e encontra o vetor, que é o mosquito Aedes aegypti, que antes estava causando só a dengue. Só modo de dizer que já era bastante complexo. Sério, né? Aí ele pica esse indivíduo, o vírus que aquele senhor, aquele cidadão estava portando, ele vai ser absorvido pelo mosquito, fica no interior do mosquito e se multiplica naquele interior. Quando ele pica outra pessoa, quer dizer, aí você passa a ter um criador nosso aqui. Quer dizer, é como acontece a transmissão em diferentes países. Os Estados Unidos eles estão em estado de alerta, porque essa epidemia ela está surgindo e está se apresentando em números muito expressivos agora. Mas nós estamos no hemisfério norte, no inverno no hemisfério norte.
a partir de daqui mais junho, daqui a 3 meses, vai estar em pleno verão. E o verão no Hemisfério Norte é bem intenso e é propício à propagação desses vetores. Principalmente na Flórida, onde deve chover muito, né? Chove muito e é muito quente, mas outros estados, todo o sul dos Estados Unidos, está sujeito a isso. Então, não há dúvida de que essas pessoas que estão transitando para lá e para cá vão ser criadores que vão chegar lá e vai haver acontecer a possibilidade da transmissibilidade. Então, nós estamos falando que o vírus causa... A questão na gestação é muito severa. E cada vez se descobre alguma coisa a mais. Por exemplo, já há comprovação de que o vírus, uma pessoa contaminada que esteja na fase proliferativa da doença, contaminada pelo Zika vírus, ele transmite esse vírus, por exemplo, através de relação sexual. Então, se preconiza que uma pessoa que tenha tido a suspeita, que tenha ocorrido, sofrido... Bem lembrado esse ponto aí. Isso é uma grande preocupação. Então, hoje é preconizado. Uma pessoa, os americanos, os europeus, estão com essa preconização, com esse aviso, né? Quer dizer, pessoas que venham de áreas endêmicas, que tenham feito uma viagem de turismo, agora para as Olimpíadas, estão fazendo isso, que só façam sexo protegido com uso de preservativo ou se abstenham de fazê-lo. E a questão pode pegar até pela saliva, né? A questão de pegar, existe a dúvida. A gente sabe que o vírus está presente na saliva. Agora, se vai transmitir, ainda não há uma evidência médica, que seria necessário que, por exemplo, você teria que ter a transmissão da saliva e a saliva teria que estar numa superfície sem proteção. Certo. A evidência maior é a transmissão sexual, a evidência da transmissão através da via sexual. Hoje, essa é uma preocupação. A saliva, sabe-se de que existe a presença do vírus da pessoa contaminada através da saliva. Mas precisaria de uma série de circunstâncias para que a saliva fosse capaz de transmitir. Mas são preocupações e ainda há um campo desconhecido sobre isso, não há dúvida nenhuma. Perfeito. Nós estamos aqui conversando hoje com o médico neurologista, Dr. Dinizar de Araújo Filho, que está nos expondo aqui situações complexas dessa crise do vírus Zika, do mosquito, do inseto Aedes aegypti. E eu gostaria agora de colocar uma outra situação, Dinizar, que é, eu recebi também uma mensagem via WhatsApp pedindo para que eu difundisse ao máximo que pode haver também um repelente. Hoje nós estamos vivendo essa coisa do repelente, está todo mundo buscando o repelente, porque qualquer um pode ser contaminado por esse vírus, né? Através de uma mordida de mosquito. Então, estão dando uma sugestão de que o própolis seria um repelente natural e bastaria 5 gotinhas diária, porque o própolis ele fica absorvido no organismo, que é um remédio natural da abelha, né? Ele fica retido no organismo e, através das glândulas sudoríperas, ele exala um cheiro que repele o mosquito. Você acredita que isso realmente possa ser útil? Inútil, se for inútil em relação ao critério de ser um repelente, mas pelo menos mal nenhum vai fazer, porque o própolis tem propriedades interessantes, né, terapêuticas. Olha, a regra principal, não, eu já ouvi falar, como você, mas não há uma evidência médica de que funcione. Né? Então, é muito difícil a gente poder recomendar a um público como o seu, e a gente sabe que há uma repercussão muito grande do seu programa e dos telespectadores que nos assistem. Então, quando não há uma evidência científica, não podemos fazer uma recomendação
que faça com que a pessoa perca a vigilância, o cuidado formal, normal. Sim. Então, quer dizer, o que nós devemos? Nós sabemos o seguinte, o Zika vírus é perigoso. Temos muito que aprender sobre ele, temos muito ainda a descobrir sobre ele e a grande meta é a busca da vacina. Não vai ser a curto prazo, essa vacina só vai surgir num prazo mínimo de 3 a 5 anos que teríamos uma possibilidade de uma vacina que seja eficaz. Como os países com a economia mais desenvolvida estão também preocupados em serem afetados, eu acredito que nossa vacina vai sair nesse prazo, que é relativamente curto para algo que começou a ser pesquisado tão recentemente. Mas cabe-nos a profilaxia. Primeiro é buscar os meios de conter a propagação do mosquito, do Aedes aegypti. É o que nós podemos fazer. Então, aqueles cuidados, essas campanhas que agora voltaram a ser fomentadas, nós temos que cuidar do nosso quintal, da nossa rua, da nossa vizinhança e estarmos permanentemente vigilantes para que não haja propagação. Sim. Segundo, esse mosquito, ele ainda mantém as suas características. Ele é um mosquito que não voa muito alto, ele tem hábitos diurnos, então ele não é um mosquito noturno. Então, o uso de roupas compridas, de calça comprida e o uso de repelente formal. O repelente, eu me abstenho, quer dizer, quem conheça as suas fórmulas caseiras, a gente conhece, por exemplo, também o uso de vitamina B12, ela também exala esse mesmo cheiro do própolis e se acredita que algumas pessoas, que isso muda também de pessoa para pessoa, algumas exalam, eliminam essa vitamina numa quantidade maior do que outras e nessas que eliminam mais, causa um odor que evita que o inseto age como um repelente. Isso. Mas não é o que é formalmente conhecido. Então, todo cuidado é pouco. Perfeito. Denza, eu vou ter que encerrar, porque nós já estamos em cima da hora, já fui avisado aqui, tem pouco mais de 2 minutos. Eu quero inicialmente agradecer a sua presença. Quero também agradecer a presença da sua esposa, que aqui está, dona Andréa. E quero, inclusive, renovar com você esse compromisso para uma próxima oportunidade, para que você possa vir e nos dar um acompanhamento, uma atualização com relação a esse tema, ou até mesmo outros temas. O programa estará sempre à sua disposição para isso. Quero te agradecer muito a tua presença. Sei que você é um médico extremamente solicitado e você teve esse carinho comigo de poder dispor dos seus momentos preciosos para vir aqui. Eu fiquei extremamente satisfeito com a sua presença, é um amigo de longa data e tive essa oportunidade aqui de matar as saudades aqui nesse encontro e sempre o programa estará à sua disposição. Muito obrigado pela sua presença. Meus amigos, eu estou aqui praticamente no encerramento do programa. Quero lembrar que esse programa de hoje, ao vivo, será reprisado amanhã a partir de 22h30 e também no domingo a partir de 22h30 e ainda estará nas playlists da emissora durante toda a semana, normalmente passa na madrugada, altas horas, etc. Quem puder rever esse programa ou quem já pegou o programa no meio poderá rever, vai ter essa oportunidade, porque o Dr. Dinizar de Araújo Filho deixou para nós aqui uma série de considerações importantes para esse evento danoso que é o vírus da Zika e o Aedes aegypti, o inseto, e que está causando esse transtorno todo hoje no Brasil e vários países da América do Sul. E, possivelmente, no hemisfério norte também, a partir do verão, deve começar também uma grande celeuma e uma grande epidemia deve surtir lá no hemisfério norte, inexoravelmente. Então, quero deixar aqui esse boa noite a vocês, muito obrigado pela atenção e até a próxima semana.
Thank you.